Fala, filhotes, estão vivos? No vídeo de agora nós vamos falar um pouquinho dessa obra aqui, ó, Ciência Irada 1. 25 fatos e curiosidades incríveis, leia mentes, 20 crimes, encontre um dinossauro e muito mais. Coquetel. É isso aqui, ó. Essa obra aqui, né? Desperte o cientista que há em você. Ciência não se trata apenas de tabelas periódicas ou tubos de ensaio. Se você pensa dessa forma, é hora de rever os seus conceitos. Ciência Irada 1 tem 25 fatos e curiosidades incríveis e vai ajudá-la a entender e desvendar a ciência de forma clara e divertida, além de poder praticar atividade do tipo veja com seus próprios olhos. Com ele, você vai descobrir que ser um cientista pode ser muito mais interessante do que você jamais imaginou. Se quiser saber como se tornar invisível, enxergar no escuro, rastrear animais, ser super veloz e muito mais, esse é o livro para você. A companhia perfeita para a mente curiosa. E vamos falar especificamente aí como atravessar um oceano. Mais da metade da Terra é coberta por água, e os povos utilizam barcos em rios e lagoas há milhares de anos. Mas como construir um barco que consiga atravessar milhares de quilômetros de mar aberto? Poder do Remo. Em 1896, o Frank Samuel, senhor George Harbour, tornaram-se as primeiras pessoas a atravessar o Oceano Atlântico a remo. Foram 55 dias de estourar os braços. Desde então, muitos outros cruzaram o Atlântico remando, e atualmente existe até uma competição a remo que acontece a cada 2 anos. As primeiras pessoas que atravessaram o Oceano Pacífico a remo, que ainda é muito maior, né? Inclusive tem uma. Recentemente lançaram um novo mapa e mundo para poder não distorcer tanto e para a gente ter a real dimensão do tamanho do Oceano Pacífico, né? Chegaram à Austrália em 1972, né? A viagem exaustiva demorou quase um ano para atravessar o Pacífico. Um remo, puta que pariu. Algo maior. Mas remar não é uma maneira muito prática de cruzar um oceano. Os barcos usados nas competições a remo no Atlântico não são muito grandes. Neles só cabem os remadores e a sua comida. Eles não conseguem levar passageiros ou cargas. Para isso é preciso algo um pouco maior. E uma embarcação assim requer mais potência do que remos para ela ser impulsionada. Você acha que esses dois velejadores vão conseguir atravessar um oceano neste barco? Olha o tamanho do barco aqui, ó. Olha só. Estão flutuando e afundando. É possível prever se o material vai flutuar ou afundar. Para isso, você precisa saber a densidade dele. Se você segurar um pedaço de madeira e outro de metal do mesmo tamanho, vai perceber que o metal é mais pesado, ele é mais denso. O que significa que tem mais massa do que uma madeira de mesmo volume. Se o material for mais denso que a água, ele afunda. Se for menos denso, ele flutua. A maioria dos materiais é mais densa do que a água, por isso imagina-se que um navio feito de aço afundaria, mas não afunda. Se você estiver pensando em navios, precisa levar em conta também todos os espaços formados por ar dentro do navio. A densidade total dele é menor do que a densidade da água. Então, a densidade total de navio é menor que a densidade da água, madeira também, né? Por causa do ar dentro do navio, não por causa do aço, que é muito mais pesado, né? E muito mais denso que a água, mas como ele tem muito ar dentro de si, ele não afunda. E o metal, ele afunda, né? E aí que está a contradição: navio é feito de metal e não afunda. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like, quem não curtiu, dá um dislike. Hasta la vista, babies, até a próxima.